Conhecimento começa com o sonho. O sonho nada mais é que a aventura pelo mar desconhecido em busca da terra sonhada. Mas sonhar é coisa que não se ensina, brota das profundezas do corpo como a alegria brota das profundezas da terra. Como mestre, só posso então lhes dizer uma coisa: contem-me os seus sonhos para que sonhemos juntos. Assim falou Rubem Alves. Senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos ao Polêmicas Contemporâneas da Universidade de Verão de Lauro de Freitas Univerão, uma realização da Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas e do Grupo de Pesquisa Educação Comunicação e Tecnologias da Faculdade de Educação da UFBA. Professor doutor da USP e, com muita honra, professor visitante da UFRB. Ele vai nos falar sobre racismo, o crime perfeito. Sim, senhor Cabelanguê, com a palavra, à vontade. Bom dia, bom dia a todas e a todos. Apesar de tudo o que já se falou sobre o racismo, ele continua a ser, a ser uma, um dos problemas candentes candente na história da humanidade. Todos os dias a gente escuta notícias sobre racismo em algum lugar do mundo. Ultimamente, o presidente dos Estados Unidos, Trump, qualificou Haiti, os países africanos, como países de merda que não devia emigrar dos Estados Unidos, porque são países de merda. Essa fala foi considerada como uma fala racista. No entanto, a questão fundamental que deve se colocar colocar, qualquer momento que se toca a essa questão, é primeiramente saber o que é racismo, o que nós entendemos por essa palavra que já é corriqueiro hein, na nossas falas cotidianas. Nós não vamos encontrar na literatura especializada uma única definição, uma única explicação do fenômenos chamado racismo. Pois, se olharmos várias disciplinas que tratam dessa questão por exemplo, a antropologia, a sociologia, a psicologia, a psicanálise, a história, as ciências biológicas, nós não vamos chegar a um denominador comum sobre esse fenômeno chamado racismo. Cada uma dessas disciplinas tem sua definição e sua explicação. Tem que dizer que o racismo um fenômeno natural, universal, que existe desde que a humanidade surgiu na planeta Terra. O outro nós diz que o racismo um fenômeno cultural, nesse sentido também universal porque todos os povos sempre se definiram em relação aos outros, aos vizinhos, aos diferentes. Essa definição sempre acompanhada de preconceito, porque cada sociedade sempre se considera como melhor em relação aos outros. Os índios carapó, em sua mito de origem. Dizem que todos os povos nasceram das madeiras, mas eles nasceram das madeiras de excelente qualidade. Os outros povos nasceram das madeiras podres. Isso significa que eles têm uma humanidade superior. Isso é simplesmente um preconceito, mas esse preconceito nada tem a ver com o racismo. Que o racismo é uma ideologia. Quando você transforma esse preconceito numa arma ideológica para invadir hein, os outros, para dominar, para explorar, você está hein, atravessou simplesmente a fronteira entre o racismo, entre os preconceitos que fazem parte da história da humanidade. Outros, tendências na ciência biológica, vão dizer que o racismo foi natural. Ele está no, no nosso DNA. Nesse sentido, cada ser humano, cada sociedade tem seus racistas. É? E isso é uma, uma definição do racismo que foi criticado: quer dizer que nós não podemos fazer nada, é natural. Hum? Não há como lutar contra, contra isso, é uma naturalização do racismo totalmente perigoso. Outros vão dizer que o racismo é um fenômeno histórico que nasce na modernidade ocidental a partir da filosofia das luzes, no meado do século XVIII. Então, no meio de tantas definições, nós temos definição, várias pessoas têm definição de dizer exatamente o que é o racismo. E isso prejudica a busca de luta, de soluções de combate a esse fenômeno hein, que cria tantos problemas na humanidade. Mas, apesar de tudo isso, chega-se a um consenso. Porque o racismo, como todas as palavras, que termina com ismos e remete às ideologias. E, nesse sentido, o racismo é simplesmente considerado como uma ideologia essencialista, que hierarquiza a diversidade humana, fazendo uma relação intrínseca entre as diferenças biológicas e as diferenças culturais. Intelectuais, morais, de comportamento. Uma relação hierarquizada. Eles vão dizer que os povos, né, que biologicamente, somaticamente são diferentes dos outros, como os povos brancos, que têm uma pele clara, são mais bonitos, mais inteligentes produziram culturas superiores, têm religiões superiores, Deus que os outros não têm, os outros povos diferentes, que têm pele mais escura, como os negros ou outros, são inferiores, mais feias, não têm cultura, não têm Deus, não têm religião, portanto esses povos podem ser dominados. É? por outros, esses povos superiores, brancos, que têm essa responsabilidade para dominar os outros até para civilizá-los. É isso é um denominador comum. Em nome desse racismo, vários crimes foram cometidos. Contra a humanidade, na história da humanidade, né, em relação aos povos considerados não brancos. Crimes foram cometidos contra negros, né, contra povos indígenas e outros povos não brancos. Em nome desse, do, do racismo, se cometeu vários. Genocídio na história da humanidade. Genocídios no continente africano, genocídios dos povos indígenas que foram praticamente exterminados, quase, quase totalmente exterminados. Na história mais recente, uma outra forma de racismo transformaram os judeus em raça fictícias e nasceu um genocídio que exterminou, de acordo com a história, cerca de 7 milhões, 6 milhões de judeus e cerca de 300, 400 mil ciganos. E esse crime continua até agora no nosso cotidiano, se a gente olhar a sociedade brasileira, as estatísticas mostram hoje né, que entre os jovens, Morto pela violência em nossas periferias, incluída a violência policial, entre três jovens mortos nessa violência, pelo menos dois deles são, são negros, não são brancos. E isso em nome do chamado é, é, do fenômeno chamado racismo. Nesse sentido. Os racismos, de modo geral, cometeram crimes. São todos horríveis. Não há um racismo melhor do que o outro. Mas todos desenvolveram um modelo diferente. Um modelo diferente hein, que tiveram dinâmicas diferentes e consequências diferentes. Nos Estados Unidos desenvolveram um racismo que nós chamamos de sistema de micro baseado numa única gota de sangue basta você ter uma única gota de sangue africano 99% de sangue europeu você simplesmente considerado como negro um racismo que nós chamamos de racismo de origem nos países da América do Sul encabeçado pelo Brasil desenvolver um racismo que nós chamamos de racismo de marca. O que conta não é a sua origem, e é a aparência. Se você aparentemente você é, tem, é, é visto como, como como branco, como pessoa branca, seus 99% de... de, de, de é, é, o 20% de negro, de indígena, não, é, não conta. Você simplesmente é considerado como, como, como uma pessoa branca. É um modelo diferente do modelo desenvolvido nos Estados Unidos. No regime do, no, no, nos Estados Unidos, nesse modelo, a imagem do mestiço não existe. Porque os mestiços são simplesmente considerados como negros. No, no sistema do apartheid que desenvolveram outro modelo, reconhecendo a figura do mestiço como uma figura tampão entre o branco e o negro, né? o que chama -se os scolars, povo de, de, de coros, que tinha alguma regalia que as pessoas totalmente negras não tinham no regime do apartheid. São modelos completamente diferentes, mas cada um sua dinâmica, tive né, consequências diferentes. No modelo americano praticado, sobretudo no sul dos Estados Unidos, no sistema de micro, baseado sobre uma única gota de sangue, esse modelo, um modelo de racismo explícito, institucionado pelas leis, leis segregacionistas, aqui é o meu espaço, meu território, você não passa. Aqui é minha escola. Hein, esse hospital não é para negros, é para negro, é brancos. O mesmo modelo foi fui praticado no, na África do Sul. Mas no Brasil, nosso modelo de racismo não foi explícito. Dizeram que aqui é um país de democracia racial. As diferenças se explicam. Socialmente e economicamente. Basta você ter é, dinheiro, hum, é, ter um poder econômico, todas as portas do Brasil estão abertas, como estão abertas ao rei Pelé. E isso é um modelo diferente, que fez suas vítimas, mas diferente do modelo, do modelo americano, que é explícitos que conscientizou massi massivamente a população americana, né, negro, mestiço geneticamente, mas socialmente negros, para se mobilizar contra o racismo, porque esse inimigo era visível. Nosso modelo não. Nosso modelo é difícil saber quem é racista. É. Você acabou de ser discriminado, você reclama não, meu irmão, você que é complexado, né? eu não sou racista não. E esse modelo prejudica a formação da consciência das vítimas, consciência do, dos negros, consciência dos cidadãos brancos, hum, em relação a um fenômeno tão importante da sociedade brasileira. E esse é o modelo que eu chamei de crime perfeito o racismo brasileiro mata duas vezes é como um carrasco o carrasco mata duas vezes a primeira vez a segunda vez pelo silêncio o racismo brasileiro mata fisicamente mata a consciência das vítimas hein? mata a consciência dos povos brasileiros de modo geral branco e negro desmobiliza a, a, o racismo e fica difícil você hein? Identificar quem é racista na sociedade brasileira. Isso prejudica, é por isso que diz que é um crime perfeito. É como um carrasco que mata duas vezes: mata fisicamente, mata pelo silêncio, porque um racismo é, onde as coisas não são ditas, hum, é, tudo é, se explica através do mito de democracia racial. A gente viu isso no debate sobre cotas, sobre políticas afirmativas, e dizer mas cota para quê? Não tem negro no Brasil, todo mundo é mestiço. Cota vai verificar que não tem mais branco, não tem mais negro, não tem indígena, todo mundo é mestiço, mas cota para quê? Nós vamos dividir a sociedade brasileira, nós vamos criar problemas que nunca existiram não, por causa, é, graças ao mito da de democracia racial. Por isso eu sempre chamei, considerei esse racismo brasileiro como um crime perfeito comparativamente aos, ao, aos outros modelos de racismo que foram desenvolvidos na história da humanidade. Professor, prazer imenso ter o senhor aqui no Polêmica Contemporânea. Eu queria só que o senhor tecesse um pouco esse momento do Brasil hoje, onde parece que tem um incômodo na linguagem porque se levantou todas as questões de falas que eram aparentemente normais e que estavam carregadas de teor racista. Hum. E as pessoas estão todas incomodadas. Eu posso falar isso? Eu posso falar dessa maneira? E termina se entregando. Hum. Como o senhor vê esse momento do Brasil com as coisas mais acirradas? Ou seja, tirou um certo pano e o crime está se revelando. Como o senhor vê esse momento? Acho que o Brasil oficial se assumiu. Se assumiu como também um país racista, apesar de ser um racismo sui Na Conferência Mundial da ONU, organizada na África do Sul em 2000, 2001, contra o racismo, a discriminação, a xenofobia, a intolerância, é relata. O Brasil esteve presente como uma delegação maciça. E, no relatório hum, da delegação brasileira, o Brasil se assumiu como um país racista. É por isso que o debate sobre cota começou justamente depois da conferência do Durban, em 2001. Antes não se falava do racismo na mídia brasileira. Era um, uma questão simplesmente tratada na academia entre os estudiosos que se dedicava a esse tema. Hoje a, a sociedade brasileira de modo geral, hum, pelo menos pessoa mais consciente, confessa que são racismos, que é um problema da sociedade hum, contra o qual a sociedade deve se mobilizar, mas tem ainda pessoas presas ao mito de democracia racial, o que chama de inércia do mito de democracia racial. O mito foi desconstruído, mas sua inércia continua, a crença continua. Tem ainda pessoas até hoje, não houve no debate sobre cota um livro hein, escrito por um grande jornalista, Ali Kame, o diretor da TV Globo, que diz que nós não somos racistas. Há pouco tempo. E tudo o tudo debate sobre cota, fui desqualificado, dizendo que não faço problema. Estão importando hein, questões americanas que nada tem a ver com a nossa realidade. Somos um país de mestiço. Eu fui praticamente atacado no Estadão de, de, de 2009 por Demetrio Manoli, dizendo que eu era um ícone da racialização. O oficial do Brasil, porque defendia as cotas né, para negros, que, é o, que fazia parte de um, de um projeto para destruir os mestiços no Brasil, pelo fato de defender simplesmente as políticas afirmativas para a população negra. Então, o Brasil andou um pouquinho, mas ainda estamos, em grande parte, presos ao mito de democracia racial. Perfeito.